Ich glaube, da taub ist da mal die Hütte. Foi eliminada, conduziu o cão no lugar errado. Era a reta final, Inês. Palmas aí pra Maria Inês e pra Sasha. A Maria Inês ia pegar o primeiro excelente da vida dela. Bom dia. Valeu, Marinês! Destruiu a foto cela do Givaniós.